com mais um vídeo pra vocês e vim fazer uma perguntinha super básica e muito importante pra vocês. Vocês sabem lavar tecido de microfibra? Pois é, nesse vídeo eu vou mostrar 5 dicas simples e mega fundamentais pra você nunca mais estragar o seu tecido de microfibra. Pois é, amiga, quantas vezes nós estragamos os nossos lençóis, aquelas nossas coxas de matelassê maravilhosas, porque não sabemos lavar o tecido de microfibra. E se você, como eu, já aconteceu isso aí várias vezes, já aconteceu várias vezes comigo, gente, eu falava, nossa, que porcaria, ai, gente, eu paguei barato, mas não vale a pena, não indico. Gente, às vezes o erro está em nós, como aconteceu comigo, porque às vezes nós erramos por não saber o certo. Então segura aí as 5 dicas que eu vou deixar pra vocês. Nunca mais nós vamos estragar as nossas mantas, nossos lençóis, nossas coxas de matelassê, que nós pagamos super baratinho e aí acaba estragando. Por quê? Porque lava errado. Então segura aí a primeira dica. Gente, a primeira dica é muito simples, muito, muito simples, que assim chega a ser ridícula. Sempre lavar no delicado. Então, se a sua máquina tem a opção suave, leve ou delicado, sempre optar por essa opção, porque é uma maneira principal aí para não estragar o tecido de microfibra. Segunda dica. A gente acha que sabe muito lavar roupa, né? Então separa lá roupa branca com branca, preta com preta, colorida com colorida. Mas não, gente. O tecido de microfibra, ele é chique, ele é exclusivo. Você tem que lavar ele sozinho. Então você junta lá na semana todos os seus lençóis, as suas colchas, tal, da família inteira. Quando chegar um dia, você prepara lá, já vai lá, põe a sua máquina no delicado e lava tudo de uma vez só. Sempre, gente, sempre microfibra com microfibra. Não pode misturar com qualquer outro tipo de material, porque aí estraga mesmo. Terceira dica, eu acho que essa é a mais difícil. Nessa dica, você tem que praticar aí a lei do desapego, gente. No tecido de microfibra, não pode usar amaciante, gente. É realmente, você tem que abrir mão daquele cheirinho lá que você fala, nossa, ah, eu passo no varal, dá tudo tão cheirosinho. Mas nessa hora, você tem que abrir mão, porque o tecido de microfibra, gente, por si só, ele já é fofinho, ele já é próprio, né, ao toque. Então, se você colocar o amaciante, você vai acabar estragando o seu tecido. E outra coisa, gente, além do amaciante, alvejante jamais. Não é necessário usar alvejante. E se você usar alvejante, aí sim você vai estragar pior o seu tecido. Quarta dica. Não é necessário centrifugar o tecido de microfibra. Aí você vai falar, nossa, mas se eu deixar de centrifugar, vai sair muito molhado e tal. Gente, não pode. Porque à medida que você centrifuga o seu tecido, ele vai quebrando ali as moléculazinhas lá do tecido, vai quebrando, aí vai criando bolinha, vai desbotando, vai subindo fiapo. E aí na primeira lavagem já fica horrível, você acha que foi vender o gato por lebre pra você, e aí na realidade quando o erro foi meu e seu, porque nós fizemos errado. Então, quando vai lá centrifugar, adia esse processo, a minha máquina já tem a opção de adiar a centrifugação, mas aí no seu caso você deixa tal, e mas aí como que eu vou fazer? Ele é um tecido leve, gente, ele seca muito rápido. O que que você vai fazer? Você não vai torcer, tá? Pra também não esgarçar a fibra aí do seu tecido. Você vai bem leve, tira o excesso da água e coloca lá no seu varal. Quinta e última dica, gente. Não pode secar ao sol, não é necessário. É um tecido leve, que nem eu falei pra vocês, ele seca super rápido ao ventinho. Então tirou da máquina lá, depois da leve torcidinha ali pra tirar a água, coloca na sombrinha, deixa lá secando. Enquanto vocês vão fazendo outras coisas, as donas de casa vão entender, né? A gente põe a roupa no varal e vai cuidar na vida. Então, o tempo que vai secando, quando for no fim da tarde, a gente, tá tudo sequinho, tudo limpinho, cheirosinho, e já tá prontinho pra ficar aí na sua cama, pra embelezar o seu quarto. Então, pra provar pra vocês, agora eu vou mostrar pra vocês como ficou a minha cama, a minha colcha, depois da lavagem. Girl, you should wear a name tag. Girl, you should wear a name tag. Yeah, yeah, yeah. Whoa. Let's go.
summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head. Underneath rays of gold, your body oh so close. No, I can't. Bom, pessoal, esse foi o vídeo das 5 dicas aí pra você cuidar dos seus tecidos de microfibra. Espero muito que vocês tenham gostado. Esse foi o resultado final da coxa. Gente, eu acabei de tirar do varal e já coloquei aqui na cama, então nem passei. Tá tudo, ó. E o perfume, gente, não deixou a desejar nada não, tá? Então, ó, assim, antes não fez falta, tá tudo limpinho, tudo cheirosinho. Espero que vocês usem a dica e nunca mais perca nada aí que é de microfibra da sua casinha. E lembrando, gente, que essa dica também vale para as nossas mantas de microfibra, gente. Sabe essas mantas fofinhas que geralmente a gente compra na Veste Casa? Isso mesmo, a dica também vale para essas mantinhas fofinhas. Então é só seguir o mesmo procedimento que você vai ter as suas mantas por muito mais tempo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Ah, e antes que vocês me perguntem, todo esse jogo maravilhoso, essa coxa linda, eu recebi da Veste Casa, é da coleção 260 fios. E se você estivesse me acompanhando no Instagram, você já teria visto lá, porque eu compartilho tudo, gente. Tudo que acontece do lado de cá, eu compartilho pra vocês. E se vocês quiserem uma coxa igualzinha a minha, eu vou ficar muito feliz. E é só comprar lá na Veste Casa, gente. Se você não sabe os endereços, é só entrar lá no site da Veste Casa, que lá tem todos os endereços de todas as lojas aí, espalhadas pelo Brasil todo, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Usem as dicas, hein, por favor, e não perca mais nada. Deixa o like do amor aí no vídeo, gente, que eu vou ficar muito feliz e muito grata. E se inscreva no canal, gente. Muita gente assistindo e não tá se inscrevendo. Então tem o botãozinho aqui, ó. Inscreva-se, tem um sininho, ativa aí que você vai receber tudo em primeira mão, tá bom? Fiquem com Deus, meus amores, e até a próxima. Tchau, tchau. Too important to be